Que eu vou, vou levantar uma questão aqui já que você falou de futebol hum. o Zidane ele era o melhor jogador do mundo daquela época ele tava encerrando a carreira dele mano cara ele sem encerrar sendo o melhor do mundo é pica tá e ele ia ganhar a Copa por conta da cabeçada de ser expulso etc a Itália acabou sendo campeã que era o time pior ou o time da França era melhor tava jogando o melhor futebol você acha que mesmo o Zidane tendo cabeceado o peito do Materazzi Ser uma atitude totalmente antidesportiva. Ele merecia? Merecia. O título de melhor jogador? Merecia porque. Uh, ele merecia já por ter aquele cabelo escroto que ele tinha. <laughs> e eu nunca entendia porque que ele tinha só aquele cucuruco. Ele <laughs> deixava... Depois ele raspou tudo, mas é. isso era na época do, do, Juventus. do Juventus. Merecia, caralho. Ele jogou pra caralho. Isso aí eu assisti. Mas só que ele, isso aí foi, o, foi a parada que fez ele não ganhar, essa cabeçada? É, porque não tem como você. Dar um troféu pra alguém que faz uma parada dessa. Que o cara que acabou de agredir um companheiro de, de trabalho, né? E, tipo assim, no, na final mais importante. Mas o que, que você quer mundo. saber? Se era mesmo assim ele, pra ele ter ganhado? É, isso, o que você acha? Tipo... Acho que sim, mano. É, na minha mente de filha da puta, né? <laughs> na sua? <risos> Também. <risos> então. Zidane mas tá eu fora, entendo né? não ter dado, mas eu falo assim, não, o melhor jogador pra mim foi o Zidane, pô. Nada a ver o carnaval lá. Não era para ser ele. Ele, ele não, jogou ele, muito bem, mas... mas ele tirou tanta bola assim. Ele era muito zagueiro para ele ser o melhor. Nossa, olha! Ninguém pega os lances dele e fala assim, mano. Olha os melhores momentos do carnaval. Tá lá ele dando carrinho, dando cabeçada, tirando a bola do gol. Não deve ter isso. Aí você vê o Zidane ele ele metendo <laughs> louco. Chapéu, cavalo. Imagina você... os melhores lances do carnaval. Ele dando carrinho, ele fazendo essas coisas. Aqui. É que querendo ou não. É importante. Quem joga do meio para frente corre mais risco de ser melhor do mundo do que um cara que joga do meio para trás. Isso é óbvio. Mas não menosprezo, não, que não a tá menosprezando. A gente tá falando aqui coisa que a gente acha e fé em Deus. Mas o lance é o seguinte. Final de Copa do Mundo. Hum. É a sua despedida dos gramados, você é Zidane. Você é da Cavadinha no Bufão? Ia. Yeah. Você é conseguir meter esse Eu no... sou Zidane, caralho. <laughs> Quero que se foda. O que, que aconteceu com ele? Ele foi técnico do Real, Parque. Ele ainda. Ele tá no Real Madrid ainda, Alex? O Zidane? Não, saiu fora. Mas ele, ele ganhou, se não me engano, três Champions League no Real Madrid. Como técnico. Sem contar que ele ganhou. Caralho, então ele é muito pica. Ele é muito brabo. Hã? Três seguidas, é. 16, 17, 18. Caralho. Se não me engano. Beijo, Zidane.